Para os alunos foi uma viagem ao passado, para os pais dos alunos uma volta no tempo. Foram essas as sensações de quem estava no palco e na plateia durante a apresentação de fim de ano da Escola de Bailado da Prefeitura de Santos. O resultado de 6 meses de muita dedicação. Aos poucos, desenhos vão se formando, multicoloridos, se transformam ao ritmo das músicas, graças a pequenos pés e mãos que se movimentam em sincronia, levando o público ao encantamento. Vale a pena todo esforço, acordar cedo, perder festas, aniversários, vale a pena. Desta vez, a inspiração veio dos anos 80. É uma dança temática, a gente revive a época dos nossos pais, então a gente consegue dançar e os nossos pais ficam muito felizes. Além das crianças do primeiro ao quarto ano, a apresentação também contou com a participação do Balé da Cidade de Santos e dos corpos de baile juvenil e jovem. Elas estão super animadas, nós estamos a caminho, né, de Nova York e procurando ainda mais apoiadores para a gente poder ir com mais segurança. Um estímulo e tanto para as mais novas. Quem aqui quer fazer isso o resto da vida? Eu. Todo mundo? É. Por quê? Ah, porque é legal. É divertido. É divertido. A gente ganha muito treinamento, desempenho físico e bastante memória e disciplina.